Oi, galerinha, tudo bom? Hoje eu só vim aqui, me desculpe minha voz, porque eu acabei de acordar. Só vim aqui para avisar para vocês, ó, que eu fiz uma slime, mas eu não consegui fazer, ó, não estica. Se vocês tiverem uma dica de slime, me falem, por favor, porque ela tava muito dura, aí eu coloquei creme, não deu certo. Também tem essa, ó, que é outra que tá muito molhada, que também não estica. Não estica. Ó. Eu queria uma dica de vocês, porque tá certo, olha. Eu coloquei bicarbonato de sódio, água boricada, detergente, cola e espuma de barbear. Foi isso que eu usei. Tá certo? Então, tchau, galerinha. Deixa seu like, se inscreve aqui no canal se ainda você não for inscrito. Ative a notificação clicando no sininho. E compartilha esse vídeo em todas as redes sociais. Gente, não tá batendo a meta sempre de like. Vocês têm que compartilhar, senão nunca vai ter meta. Ó, se hoje bater 46 likes, eu faço o próximo vídeo, que que vai ser fazendo slime, tá? Então vocês têm que deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação, tá? Ó, gente, quando meu cabelo tava cansado, e olha, minha pijaminha desse suquinho com esse shorts. Eu amo esse pijama. Então, tchau. Ó, pra você se inscrever, vai estar vermelhinho. Aí você vai lá, clica, vai ficar cinza e você aperta o sininho, beleza? Então, tchau, galerinha. Super grande beijo pra você.